Bom pessoal, vou estar desmontando aí o motor Zenfire, né, que eu postei aí no canal aí, que tava com um barulho estranho. Eu vou estar mostrando para vocês aí o que pode ser. Foi autorizado aí pelo cliente aí desmontar a parte de baixo. Esse motor foi montado aí no lugar, mas apresentou defeito, barulho, foi trocado o cabeçote, mas continuou com persistiu o problema. Então agora a gente vai fazer a remoção da parte de baixo lá e para estar investigando o que pode ser. Então é isso aí, curta, comente, compartilha para ficar por dentro aí da novidade. Eu vou estar apresentando no próximo vídeo aí o problema e a solução aí do defeito desse motor.